mesmo. Olha o Gino. Poxa, o bicho. Já? Eu esqueci a nota lá, já vem, viu? Boa tarde. Vocês viram um rapaz passando aqui com uma caixa de ventilador? Ah, vi não. Aí, eu cheguei agora. Opa, senhora. Vocês viram algum rapaz passando aqui com uma caixa de ventilador? Não, sai agora, vem não. Tá, já, obrigado, viu? Opa! Ô guerreiro, quem foi que deixou essa caixa aqui? Foi um rapaz que foi buscar um negócio aqui. O rapaz foi? Foi? Tá com nota fiscal? Ele disse que foi pegar a nota fiscal, não foi, irmão? Porque isso é produto de roupa, tá sabendo, né? E foi, não sei. Sei que ele deixou aí, ele vim já. Ele tá com a camisa até estampada. E é? É, com a camisa estampada, a bermuda cinza, né? Eu sei que ele deixou aí, mandou até a gente olhar. A senhora tá fazendo parte com ele, é? Não, de jeito, eu trabalho aqui, moço. Tem certeza? Claro. Por que deixou esse produto aqui? Ele deixou aí, mandou a gente olhar, não foi, pronto, saiu. Foi? Ele disse que ia pegar a nota fiscal, não foi não, pronto, dispensei aqui. Foi pra lá, ele foi? Foi pra lá. Tá jóia. Equipe, posicionamento aí, que o rapaz passou em sentido nessa região aqui, tá ok? Bora, perdeu. Perdeu, bora. Pegou. Bora, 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 bora. Cadê o ventilador? Cadê o ventilador? Faz sério. Cadê o ventilador? Cadê o ventilador? Hein? Calma aí, pô, calma aí. Bora, bora, bora. Cadê o ventilador? Cadê o ventilador? Bate em mim não, velho. Cadê o ventilador? Não sei Bora. não, meu irmão. Bora. Não sei não, velho. Bora. Deu o Foi. ventilador dele, velho. Foi ele, foi? Deu o ventilador dele. Foi eu, foi? É o Foi que ele, tá foi? dizendo? É o que Foi você não, velho. o que tá dizendo aí? Foi você não, velho. É o que tá Bora. dizendo aí? Foi ele, foi? Tá o quê? com ele, né? É o que que tá Bora. fazendo o quê? Bora. Tá ali, pô. Por que você pegou o ventilador? Ele tá com o que na cintura aí? Hein? Ele tá com o Meu celular. aí, ó. Não tem não culpa não, né? Mas ela ia ter. Ixi, meu. Demora, tá? Que é fez? Boa tarde. Passou algum rapaz aqui com a caixa parecida com essa aí? Ô Steve, tô aqui com diante do suspeito, duas senhoras. Aparentemente a mesma caixa. Copiou? Positivo, Steve. Manda duas viaturas aqui na próximo a Central Plástico. Tá ok, viu? Tô aqui segurando as vítimas. Você viu pra onde ele passou?
sei que não vi ninguém aqui não. Como é que a senhora não viu ninguém com a caixa aí? Eu tô aqui. Tem certeza? Eu sei que é assim. A gente tá investigando esse rapaz há muito tempo já que ele tá cometendo roubo aqui. Eu tô achando não. Oi? A senhora não viu não ele não? Não vi ninguém aqui não. Como é que a senhora não viu? Eu acho que você tá aqui. Aí o cara vai deixar a caixa assim do nada. A senhora viu ele não? Esse aqui é? Bora. Perdeu. Policial civil. Policial civil. Bora. Policial civil. Bora. Mão na cabeça, mão na cabeça. Mão na cabeça. Bora. Aqui. Bora. Bora. Que foi, pô? O que? Essa caixa aí. A gente tá investigando você há muito tempo. Viu? Bora. Tá participando com você, né? É dela. Bora, vem cá. Bora. dela. É da senhora? Eu não. Tem certeza que não é da senhora? Não. Tá aqui meu fogo, tá aqui. E é? Tá aqui. E a senhora... Positivo. Ô, Central, as duas vítimas aqui, as duas meliantes, está com produto de roubo. QSL? Hein? Você tá rindo da cara da gente, é? Tem certeza? Oi? Fale alto. Oxe, você sabe quem que eu sou? E eu tô aqui contando, vou saber de você. E é? Tá certo, eu vou mandar a viatura, fica aí aguardando, viu? Fica aguardando aí, viu? Não, meu irmão, peraí. Não, Bora. peraí, meu filho. Bora. Cadê? Tá, é dela aí, ó. Bora. Pegadinha nada, bora. Ô, meu irmão. Bora, aí deixou quem o produto? Oi? Ele deixou quem o produto? Aí, velho, isso aqui, ó. Bora. Tá pensando que eu tô com brincadeira, é? É? Bora. Central, eu tô aqui dentro de uma lanchonete. Como é o nome dessa lanchonete aqui? É lanchonete, aqui tem o quê? Bora. Central. Tô com um indivíduo aqui. É dela aí, né, meu? Não é Bora. dela aqui, ó. É dela. Bora. É dela. E duas mulheres aqui que tá cúmplice, viu? QSL? Ei, diga que não tem nada com isso aí, viu? Vá. Ela me conhece, rapaz. Ela me conhece. Ei, vamos, você vai embora. Eu vou. Bora. Ô, Sandra. Ô, Sandra. Bora. Bora. Quer relaxa aí, pô? Perdeu. Qual foi? Bora, perdeu. Tá na onda do bagulho. Peraí, pô, não é assim Tá na onda do não. bagulho. Ei, pô, Tá na onda do não. bagulho, bora. Peraí, pô, não é assim não. Bora, Peraí, bora, irmão. bora. Peraí, rapaz. Bora. A gente já veio seguindo você lá de baixo. Poxa, me seguiu não, Bora. foi eu não, meu. Bora, tá na onda do bagulho. Tá Foi eu aqui, não, foi eu tá aqui, não, sei não sei Bora, não. tá na onde? Tem como chamar uma viatura aqui pra dar um apoio? Peraí, homem, peraí, você tá errado, tá Bora. enganado você, homem. Bora. Tá ali, ó. Bora. Você Aí. conhece esse rapaz aqui? Conheço não. Conhece não? Não. Tem certeza? Porque, Tenho certeza. viu? Liga ele, a senhora me conhece, homem. Eu conheço não, moço. Conheço Tá mentindo? não. Ele disse que tinha deixado a carteira na loja e botou o negócio aí pra ir comprar. Como é que a senhora pega e pega um negócio desconhecido e deixa aqui? Sabendo que esse cara é um ladrão? Eu não sei. A senhora tá presa, viu? A senhora tá presa, viu? Peraí, homem, ei. Bora. Ei, faça isso. Senta aí, senta aí. Não, eu não devo nada a ninguém. Central, manda aqui um apoio aqui Eu tô nas proximidades da academia. Bora, para! Vem. Bora. Bora, sorrindo. Tá tirando, cabo safado. Tá tirando. Não, pô, bata não, me bata não. Bora. Bata Tá tirando. Não, vou correr mais não, Bora. não, juro. Bora. Eu jurei. Bora. Atire não.
Bora. Não, eu juro, não vou Perdeu, correr viu? não. Perdeu, viu? Tá aqui, foi eu. Bora. Se Foi jura eu, aí. foi eu. Bora, Foi você eu, tá foi eu. presa, viu? Foi eu. Ela não tem nada a ver não, ela não tem nada a ver, foi eu. Não tem nada a ver não, moço. Todo Nada a mundo ver, aqui não. me conhece. Ela não tem Eu nada a vendo ver, aqui não. direto. Pegadinha, cara. Tá sendo filmado lá, cara. Tem uma câmera. Tem uma câmera lá e outra ali. Ei, já Tem pensou? uma câmera lá. Já pensou que eu gravo, tá passando assim? Eita, meu Já Deus. pensou? Olha, O que diz? estamos fazendo uma pegadinha, o nome do canal. Vamos lá, olha lá. Olha lá. Olha lá. E aí, já pensou que eu Já sabia, né? não menina não, rapaz. Ó, tem uma câmera ali. Não sei dessa menina não, rapaz. Eu sei. Bora. É uma pegadinha. Você tá sendo filmado. Viu? É uma pegadinha. A gente tá com a câmera ali escondida. Você acabou de cair na pegadinha. Estamos ali Eu não filmando. tenho medo não, moça. Eu não tenho medo não, porque eu... E aí galera do YouTube, estamos aqui mais uma vez, finalizando o trabalho, graças a Deus. Estamos aqui para dizer a você, aproveita para assistir o vídeo, compartilha, dá aquele like, não tenha pena de marcar o seu amigo. Porque tem que dar aquela ajuda pra gente, porque você tem que rir e a gente tem que fazer graça. Então faça graça pra gente fazer você rir. E não esquece, né? Mete o dedo no like, se inscreve no canal oficial Humor no Ar.